Aí, rapaziada, ó, tá pronto, beleza, mano? Ó, a gente decidiu deixar esse filetezinho aqui, ó, branco, beleza? E aqui, ó, só pra dar um detalhezinho, entendeu? Então tá aí, show de bola, ficou bonito, hein, mano? Quando tiver tudo pronto, o outro lado também, eu vou mostrar vocês aí como é que ficou a frente do carro, beleza? E aí, rapaziada, que a gente vai mandar pra impressão agora, Red Bull e a bandeira de Pernambuco. Vai botar no caminhão, beleza? Esse caminhão veio ontem, então a gente fez umas paradas lá e ficou faltando isso aqui. Então ele vai vir hoje à tarde pra colocar essa parada da Red Bull. Fica top, beleza? O quê? O quê? Não, eu tô gravando, mas eu vou fazer o quê? Então é isso aí, beleza? Vamos terminar aqui. Vamos mandar para impressão, né? A gente vai mandar para gráfica, ele vai imprimir lá. E assim que o caminhão chegar mais tarde, a gente vai gravar para vocês verem aí. Beleza? E por enquanto é isso. Estamos de boa aí agora. Ó, que a Elaine acabou de fazer aqui, ó. Botou... Que a Elaine acabou de botar o carbono e a... o símbolo da Oakland aí. Beleza? E tem isso aqui para fazer agora. Vou fazer com fumê. Beleza? Ele queria com fumê cristal, mas escurinho isso aqui não tem. Aí vai colocar desse aqui, ó, que é o fumê, que coloca em farol, também coloca em seta, estopo também. Sei que esse aqui é bem mais brilhoso, é um pouco mais claro, beleza? Mas também fica top. Então a gente vai colocar aqui agora e já é.
Beleza? Então é isso. Vamos lá, mão na massa. Liga só aqui, ó. Acabou de chegar esse paralama pra gente fazer, ó. Um paralama de uma broz, mano. O paralama tá tão queimado que já tá rosa, tá ligado? Vai de vermelho. Então a gente vai botar ele com vermelho, beleza, mano? Aqui, ó. Topado. Vai ficar novinho em folha, beleza? A broz tá ali na frente. Então, tá aí. É, mano. Caraca, esse paralama, será que é original, mano? Que ficou assim, velho. Se for original, mano, é muito sol que essa moto leva, tá ligado? Eu creio que seja. Meu, velho, ficou rosa, velho. Então vamos lá, vamos dar um grau nesse paralama aqui. Vamos deixar ele novo. Cobri total. Cobriu aqui a frente, essa parte de trás. Total. Beleza? Vamos embora. Então, rapaziada, cortei aqui, ó, a parte da frente. Beleza? Essa aqui vai na frente. Eu tenho o costume de fazer nesse jeito. Beleza? Ó, faço aqui a frente. Depois eu faço a parte de trás, pegando a emenda nessa curva aqui, ó. Tá vendo que aqui tem duas curvas? Ó, tem essa linha aqui e tem essa linha de trás. Então eu faço na linha de trás, pegando essa parte de trás todinha. Beleza? Como vai ficar, o paralama vai ficar encaixado na broz, ali na moto, e essa parte aqui não mostra, porque ela vai ficar escondida, tá ligado? Então é isso aí, beleza? E o adesivo é brilhoso, a emenda não mal aparece, cara. Então eu faço desse jeito e vai de fazer completo. Completo é bem mais trabalhoso, bem mais complicado, beleza? E desse jeito também sai perfeito, ok? Então vou fazer aqui a frente e depois a parte de trás. Vamos lá. Aí, rapaziada, terminei. Aí, novo. Ninguém disse que é aquele paralama queimado, né, mano? Ó, o brilho. Porque eu não passei cera ainda, só tirei a película de cima e já era. Aí, novinho, pai. Então, tá aí, vamos botar lá na broz. A broz tá aqui na frente. Vou jogar aqui nela. Se brincar, ficou até mais brilhoso do que a da tampa. Vamos montar aqui a broz, vamos montar ela pra dentro. Aí, pessoal, chegou a hora do lanche, coxinha. Esse é o cara da coxinha. Cadê? Fugina! Passa a propaganda? Agora? Quanto é a coxinha? É R$1,50. R$1,50. Tem um suco também R$1. E tem palinha doce. Vai ter que divulgar, porque a galera do Recife vem pra cá. Fica aqui o dia todinho. E você tem que vir vender o pessoal. Time do de quê? Tu não é professor? Tu não dá aula a galera? Então. É diferente. É diferente de quê? Ah, que graça. Coxinha top, viu aí? Suquinho. R$1, né? R$1,50 a coxinha. Suco é quanto? Suco é R$1, pô. R$1. Tem um ketchup de graça, né? O guardanapo também é de graça. Vai junto. Tem empadinha também, para aí. Aí, empadinha doce.
Então aí, isso aí é o irmão do lanche. Beleza? De manhã a gente ajuda o coroa da coxinha, de tarde a gente ajuda ele. Então é isso, vamos lá, vamos lanchar aqui. Então, rapaziada, estamos aqui de boinha, já lanchamos, né? Já fizemos alguns trampos aí, você viu. A gente botou o nome aí numa daquele carro. Numa estrada, beleza? Então, mano, show de bola. Tem aqui, ó, tava separando essa imagem aqui do Brasil, ó. Beleza? Topado. Isso aqui vai botar no notebook, beleza? Eu tirei a medida do notebook do cara e acabei esquecendo a medida. E vou ter que pegar de novo. Então, eu tava falando coisa aqui no... Tira uma venda no teu, tá aí. Coisa, hã? Tira a minha no teu. Ai, mesmo, tira a minha pelo meu. Mano, eu tô afim de comprar uma parada dessa aqui. Essa aqui é no grupo de desenvolvimento, beleza? E o cara postou lá. Isso aqui é um baú, tá ligado? É aquele baú de lata, tá ligado? Pra botar, eu quero comprar um desse pra botar adesivo. Isso não pega adesivo. Hã? Isso aqui pega adesivo. Não. Primeiro chute que tu der, isso aí vai se embora o adesivo. E o cara, ei, na moral, o cara quer botar adesivo na chuteira, bicho. Não, pô, aqui não pega não, pô. Pega, porque o plástico, ele é plástico. Duro. Mas quando tu dá um bicuda na bola, mano, velho, vai o boneco, vai a bola. Então é isso, então eu quero comprar um desse, fazer uma paradinha. Estilo isso aqui, agora, né, diferente. Vai botar adesivo, mano, porque meus adesivos tá assim, ó. Numa caixa. E a caixa já tá se estourando já, tá ligado? E eu tenho que comprar uma parada dessa. Parece que ali vende, aqui perto da minha loja, parece que custa R$70 um desse. Isso aqui 70 conto pra botar a retalha da desenho. Ai, é bronca, mas tem que comprar, velho. Então é isso, beleza? E eu tô esperando o cara do caminhão aqui pra gente fazer os trampos, mas ele não chegou ainda. E eu já tô indo embora. Já tô quase indo embora. Daqui a pouco eu vou embora. Já é 5h14. 5h30, tô partindo. Se ele não chegar, fica pôr do dia, né? Então é isso, galera. Tamo junto. Ah! Deixa eu só mostrar, gente. Eu já esqueci, cara. A placa, mano. Já pendurei a placa ali. Eu prometi a vocês que eu ia gravar pendurando a placa, mano. Mas eu sou tão ansioso que acabei colocando logo. Olha ali onde ela ficou, ó. Hein? Topada, mano. Eu ia fazer uma moldura com um espelho na frente. Fazer uma parada bem massa aqui. Dá uma ideia. Tem uma placa no meio, né? Fazer um negócio legal. Eu ia botar emadeirado aqui, ó. Eu ia botar emadeirado, sendo que essa tinta aqui não vai prestar não. Não tá adesivo aqui não, tá ligado? Que se eu der qualquer merda, se eu for reposicionar, vai sair o samboco da tinta. E aí é meio complicado. Então eu preferi colocar ela só aí mesmo, o nome do canal ali em cima. Cara, todo mundo que chega aqui... Aquele colega que eu fiz o nome dourado pra ele aqui. Tá ligado, é? O Rubel que eu fiz o nome dourado pra ele. Ele é doido pra fazer um canal no YouTube também. Ele chegou aqui, ó. Com a sua mão. Ele disse, isso aqui é um sonho, que dá vontade de chorar. Ele disse quando vê. Ah, é um espelho, pô. Dá pra pentear o cabelo nesse cara. Hã? Que placa? A prata. A prata? Isso aqui é prata. Não, ó. Não, veja só, é o seguinte, que o pessoal diz, é uma placa de prata, mas não é prata, prata. Pelo menos é o que eu tô vendo aqui. Isso aqui, né, é um material, não sei que material é esse. Esse pin aqui é tipo como se fosse um, ele é um espelho, tá ligado? Não é prata, é um espelho. Se for prata, mano, tá muito brilhoso, viu, velho? Será que é prata, velho? Eu vou pesquisar sobre esse pin aqui, velho, se ele é prata ou não. Se for prata, dá pra fazer uma corrente massa, né? Eu acho que não é prata não, bicho. É não, pô. Eu acho que é um espelho, na moral. É um espelho. É um espelho, pô. A prata, no caso, é essa imitação de escovado. É escovado, tá ligado? Pra representar o prata, entendeu? É. Agora, o de ouro, o espelho é dourado. Agora, não sei se é ouro mesmo. Eu acho que não. Tu acha que vai mandar um taco de ouro desse tamanho? Manda nada, João. Então é isso. Então tá aí. Mas tá aqui, mano. Isso aqui representa muito pra mim e pra vocês também, né, velho? Show, cara. É isso aí, beleza? Então, tô indo embora, né, mano? Fique com Deus, né? Valeu por você estar acompanhando os vídeos todos os dias aqui, né, mano? E tamo junto. Até o próximo vídeo, galera. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos aqui. Cara, manda sugestões aí de vídeo pra gente fazer, beleza? Teve um mano que mandou a sugestão aí, que eu tava lendo aqui no comentário, de fazer
testes com fibra de carbono, né? E eu tô bolando uma ideia pra gente fazer com fibra de carbono. Então vai botando aí pra gente fazer algum vídeo diferente, né? Com adesivo ou seja qualquer outra coisa, beleza? Tamo junto. É nóis. Então valeu, gente. Um abraço pra vocês e até o próximo vídeo. Fui! I know.